Acontece hoje pela manhã aqui na Praça Céu das Artes uma palestra ou até mesmo informações com Luciano Bettiati para os candidatos que vão fazer as provas do Conselho do Telac da cidade de Rolim de Moura. Luciano, qual a importância hoje desse bate-papo com esses candidatos que vão fazer a prova aí do Conselho do Telac do nosso município? Bom, primeiro dizer que eu tenho uma ligação afetiva com a cidade, apesar de ser lá de Londrina, no Paraná, ser o autor da maior bibliografia sobre Conselho Tutelar no Brasil, mas voltar a Rolim de Moura, uma cidade onde foi a minha infância e juventude, tem um sabor muito especial. Toda vez que eu estou aqui na região, faço questão de estar passando por aqui e nessa oportunidade falando aos membros do Conselho Tutelar atual e também aqueles que se candidataram, ou pretendem se candidatar, já que o edital ainda vai ser aberto, né, no processo de escolha de conselheiros tutelares. Então, parabéns para o município que providenciou este momento até para que aqueles que vão se candidatar já entrem sabendo, né, basicamente do que se trata o Conselho Tutelar, porque a maior parte das pessoas não conhece de fato quais são as atribuições do Conselho e aspiram a entrar no cargo imaginando que vão, sei lá, garantir vaga em creche, vão fazer assistencialismo, e não é nada disso. Então nós teremos aí um momento de tira dúvidas, de interação com esses candidatos, para que eles de fato concorram com uma boa ideia do que é o Conselho Tutelar. Existem muitas dúvidas, porque se compara muito o processo de escolha de conselheiros tutelares com o processo eleitoral. Tem algumas similaridades, outras não. Então é um momento importante de tirar dúvidas da comunidade, da sociedade e dos candidatos que aqui estão. Reconhecer a importância que o órgão tem na sua função real. Porque, infelizmente, a comunidade, a sociedade e muitas autoridades confundem o Conselho Tutelar com um órgão de polícia, por exemplo. Então, muitos aspiram a entrar nessa função achando que vão tirar moleque do boteco pelo braço, que vão salvar a infância. E, na verdade, o Conselho Tutelar tem muito mais relacionamento com o judiciário, com o Ministério Público, no sentido de garantir direitos, do que outra coisa. Então, penso que a maior dificuldade, claro que tem a infraestrutura, que é precária no Brasil todo, falta de serviços no próprio município, isso panorama nacional. Mas a partir do momento que o conselheiro tutelar entende sua própria função, ele talvez consiga mudar essa realidade. O problema é quando o candidato entra, ganha, né, é escolhido pela sociedade e lá passa a fazer um outro papel que não é aquele do conselho tutelar. O papel do pai, da mãe, do padre, do pastor, do assistente social, e na verdade não é nada disso. Luciano Bettiati, ele é referência hoje no nosso Brasil quando se trata de conselheiros tutelares, né? Ele tem toda uma base, isso ele tem repassado ao Brasil inteiro, e então nessa manhã o pessoal de Rolim de Moura tem esse privilégio de estar aqui tirando as suas dúvidas, esclarecendo, para que assim, aqueles que estiverem aptos a concorrer, como também os que forem eleitos, estejam bem preparados para os próximos anos quando assumirem o seu mandato como conselheiro pela nossa cidade. O cronograma também nós vamos explicar hoje, porque nós fizemos alguma alteração. Antes ele seria publicado no dia 8 de julho, né? Agora vai ser no dia 10 de junho, para ter tempo hábil para a gente poder utilizar as urnas eletrônicas. Dia 10 vai ser a publicação do edital e já no dia 10 começa as inscrições, do dia 10 ao dia 28 de junho. É o período de inscrição dos conselheiros. Mas isso vai estar no portal da transparência da prefeitura, como também no saguão da sala de entrada da prefeitura.